Eu mandei uma mensagem pra tia Ana, falei assim, oi tia Ana, tu vai lembrar de mim? Aí eu mandei dia 2 de março. Aí foi de um mês ela falou, claro que eu lembro! Mas esse WhatsApp é muito rápido, né? Não, você tá certo, não, eu falei, ô tia, só respondeu rápido, eu respondi rápido porque eu tô com tempo. Tia, só tinha ido pra, não sei se era pra, nossa, pra Grécia, tinha, tem, tinha ido pra Grécia. Não, ainda deu uma olhada. Ainda deu uma corridinha lá em cima na horta, tratei das galinhas, dei o resto de comida lá, corri lá na horta, já, oh meu Deus do céu, tá precisando já chegar a terra no pé, porque tá crescendo, sabe? Ai, mas vai ter abobrinha lá de montão, gente, tá coisa mais linda! Maracujá acabou, mas deu uma... Ó, tá perdendo abacate e... Agora é abacate que tá perdendo. A cerola, eu vi uma bandejinha ontem na quitanda lá, R$14, e as galinhas que se divertem comendo a cerola. Basta dar uma chuvinha, já começa a florescer, tudo quando vê as frutinhas já aparecem. Agora é abacate, cai muito, lá tá já no ponto. Olha, tá perdendo os abacates, nós gostamos de abacate com mel, hein? É. E a semente de abacate é saúde, hein? Saúde? O que você faz com a semente? Põe pra secar, tritura e farinha na comida. Ah, gente, eu não vou falar, mas esse aqui é o médico. Paulo, é o doutor. Médico. Médico naturalista. Paulo Nunes, pode publicar isso? Pode. Não, pode. Paulo é sacana. Paulo é sacana. O que você falou? A semente do abacate? A semente do abacate, hein? Põe pra secar, quem faz? Põe pra secar, depois tritura. Torra. E come na comida. Põe na comida? É bom pra quê? Cheio de vitamina, minerais, é bom pra tudo. Eu... O que que é? É, vai esse negócio aí, comer. Vitamina, aquelas coisas, eu, hein? Você quer engordar? Não, eu, hein? Não, cara. Vocês não engordam tomar molecular que eu tô procurando. Tá, eu vou te passar o telefone de um Paulo Nunes. Eu? Paulo Nunes, manja? Eu ganhei um vestido... Agora, semana passada, fui lá buscar na Rosa Japonesa. A minha amiga lá... Cleisa mandou pra mim. Sei que você gosta, tia Ana, de roupa assim, estilo africano. Você precisa que vestir. Só que eu emagreci, graças a Deus, eu vou ter que tirar um do lado, aí eu vou fazer aquela coisa pôr no cabelo. O dia da minha. Do dia do. Como é que fala? Do lançamento do livro lá, eu quero ir toda africanizada. Nossa. Vai arrumar um marido, hein, tia? Hã? É, arrumar um marido, hein? Tá doido. Cozinha, o... meu caldeirão de cozinhar homem já furou. Caldeirão de cozinhar homem. Caldeirão de cozinhar homem. Furou. Vamos fazer o... A gente não ensaiou uma que é o raio da aurora, né? Vamos fazer sem ensaiar. Então é menor? Não, é menor. Não, não vem mudar o acorde de novo. Nossa, raio da aurora, hein? Eita, qual andamento que você quer? Vai rapidinho, né? O dia está... Aí ele... Não preparado não, vai. Vai, vai, vai. De novo, vai. Vou no ré mesmo, vai. Vai. O dia está amanhecendo e já raiou a aurora. Ouça o relógio anunciando amor. Que é hora de ir embora. O dia está amanhecendo e já raiou a aurora. Ouça o relógio anunciando amor. Que é hora de ir embora. O tempo não passa devagar. Sinto deixar todo esse aconchego, mas eu tenho que trabalhar. Chegou a hora de dizer adeus. Esse relógio que sempre me manda embora é o mesmo que marca as horas pra eu voltar pros braços teus. Esse relógio que sempre me manda embora é o mesmo que marca as horas pra eu voltar pros braços teus. O dia está
amanhecendo e já raiou a aurora. Ouça o relógio anunciando amor, que é hora de ir embora. O dia está amanhecendo e já raiou a aurora. Ouça o relógio anunciando amor, que é hora de ir embora. Que é hora de ir embora. Que é hora de ir embora. E aí tava, ela tava num bar com a Soraya, Soraya Iotti e Oswaldinho da Cuica. Falou isso pra gente, né? Tava então, no bar lá do... Então, e aí ela mostrou pro Oswaldinho esse samba. O Oswaldinho tava lá na gravação, que era o Júlio até. Aí ela mostrou pra ele, tinha dito, isso aí é uma obra-prima e não sei o que lá. Já falou com o produtor dele, o Júlio. Júlio, não, se vira, eu quero o Raiar da Aurora no CD. Da Tia Dita no meu CD. E gravou com ela. Gravou. E eu fico feliz por ela. Ai, pena ela não tá aqui mais. Meu Deus do céu. Não tá. Ela tá com a gente. Ai, espírito homem. Você fez um jogo também pra ela, né? Depois você vai cantar. Fiz. Quer cantar? Cantei. Vamos lá. Agora, improvisar. Bonito, hein, esse jogo. Eu cantei lá, não foi? Tá lá, é. Foi dos... Isso. Dos pontos lá do... Do jogo de piquete e do embu que eu fiz, né? Foi. É isso mesmo, eu fiz. Porque o Gil veio aí lá no Memorial Sakai, lá no embu, e ele fez deu uma oficina lá, sabe? E aí dividiu em 5 grupos. Aí primeiro uma apresentação, uma licença para entrar no terreiro, depois uma saudação com uma homenagem a uma pessoa mais idosa e tudo mais, né? A idosa galera seria eu e a minha irmã, né? 4 anos e um pouco mais nova que eu. E depois uma apresentação. E aí eu lembrei, pensei, tudo, fui falando, saí, mostrei para o resto do grupo. Ah, tá muito bom essa parte aí. Aí foi aprovado. E aí eu falei, ah, eu vou cantar lá para meu, fazer, né, no jongo lá da gravação. E eu pus isso. Faz. Essa aqui. Minha querida, por que você foi embora? Minha querida, por que você foi embora? Que triste dia, justo no raiar da aurora. Que triste dia, justo no raiar da aurora. Adeus, minha irmã, adeus. Muita saudade sente os filhos teus. Adeus, minha irmã, adeus. Ô, dona Bino, tia dita, adeus. Adeus, minha irmã, adeus. Muita saudade sente os filhos teus. Adeus, minha irmã, adeus. Ô, dona Bino, tia dita, adeus. Minha querida, por que você foi embora? Minha querida, por que você foi embora? Que triste dia, justo no raiar da aurora. Que triste dia, justo no raiar da aurora. Adeus, minha irmã, adeus. Muita saudade sente os filhos teus. Adeus, minha irmã, adeus. Ô, dona Bino, tia dita, adeus. Ô, dona Bino, tia dita, adeus. Ô, dona Bino, tia dita, adeus. Machado!